Já foi dada a partida. Começa uma nova corrida pela melhora de nossas vidas. Quantas metas foram cumpridas? Quantos planos não executados? Levantamento feito, já sabemos o resultado. Faça agora uma checklist. Quantos valem a pena e de quantos você desiste? Nessa nova viagem, só leve na bagagem aquilo que for precisar. Fé, esperança, alegria não podem faltar. De motivação vá vestido, que é para não ter o perigo de desanimar. E por falar em viagem, com essa nova passagem, para onde você quer viajar? Qual lugar quer descobrir e para onde você quer voltar? Eu mesmo quero ir e ao mesmo tempo ficar, aqui, no meu lugar. Onde as águas são mais azuis e a orla cheia de luz, além do sol e o luar. Aqui, o sol não tira férias, que é para você tirar. Aproveitar, curtir o mar, veranear, loupanear. O sol aqui brilha o ano todo, feito à luz desse povo que sabe cativar. Que abraça com o coração e sorri com o olhar. Pensando assim, fica até fácil planejar. Por mais que eu não saiba se quero fazer um regime ou entrar na academia, se quero fazer um concurso ou buscar um cargo melhor, uma coisa é certa, o meu destino é Maceió.